Aliás, Mário Jorge, eu queria te dizer que eu peguei emprestada aquela revista que tava na sua pasta. Que revista, Mário Jorge? Nada, meu bem. Uma revistinha infantil. Isso é mentira, Mário Jorge. É verdade, Dona Celinha. Eu vi a capa da revista. Chama Rosca e o Ganso. Se bem que eu examinei a revista e não reconheci nem a rosca nem o ganso daí. Segura esse pão, aponta assim e joga pra baixo. Deixa cair no chão. Não é preciso. Eu já conheço o resultado. Comigo cai tudo virado pro lado errado daí. Se não agarrar bem o pão, o biscoito, a torrada, eu passo fome, porque cai no chão e estraga. Aí, ó. Manteiga virada pro chão, como eu falei. Inês é morta. Não morreu, não. Inês não morreu. Claro que caiu morreu. Caiu da janela, mas não morreu. Ela caiu da janela do 202 porque foi fazer graça pra um peão da obra em frente. Ela remexeu daqui, ela remexeu de lá.